prática econômica dos Estados nacionais que pode ser sintetizada em 5 características. Primeiro, o metalismo. A riqueza das nações seria determinada pela quantidade de metais preciosos acumulados. Segundo, a balança comercial favorável. Exportar mais que importar para favorecer a entrada de metais preciosos com as vendas impedir sua saída importando produtos. Terceiro, protecionismo. Cobrança de altas taxas alfandegárias de produtos de outros países para estimular a produção no seu. Taxas altas para manufaturados e baixas para matérias-primas, de forma a estimular a manufatura para ser exportada em seu país. Quarto, incentivo à manufatura. Estímulo à produção de determinados produtos e concessão de monopólio ao fabricante, impedindo a concorrência. E quinto, sistema colonial. A busca por possuir colônias para que pudessem ser exploradas eram importantes fontes das matérias-primas e mercado consumidor para as manufaturas da metrópole. As colônias deveriam realizar comércio exclusivamente com a metrópole. Portugal foi o pioneiro na expansão marítima pelo Oceano Atlântico. Este período é muito importante, pois além de significar um momento de ampliação e fortalecimento do capitalismo europeu, marca a mudança e o eixo econômico do mar Mediterrâneo para o Atlântico. As grandes navegações foram impulsionadas pelo interesse dos reis e da burguesia, que contavam com o apoio da Igreja Católica. A escassez de metais preciosos e a necessidade de buscar novas rotas para as Índias, pois o mar Mediterrâneo estava monopolizado pelas cidades italianas e, por terra, os perigos eram muitos. O comércio atlântico fortaleceu-se mais ainda a partir de 1453, quando a cidade de Constantinopla foi tomada militarmente pelos turcos otomanos e inviabilizaram o comércio de especiarias na região para os europeus. Primeiro, centralização política. Portugal é o primeiro Estado nacional absolutista, também chamado de Estado moderno. Segundo, paz interna. Estabilidade político-social, enquanto a Espanha ainda estava em sua guerra de reconquista, os outros reinos europeus estavam em guerra. Terceiro, posição geográfica favorável. Quarto, existência de uma burguesia ambiciosa e com a capacidade de investimento. Quinto, experiência comercial. Sexto, interesse e incentivo comercial do Estado português, que inclusive criou escolas de navegação. Sétimo, novas invenções tecnológicas, como a bússola, pólvora, astrolábio, quadrante, cartografia e etc.